de primeira na Rádio Bandeirantes. Mundial de Fórmula 1. Oferecimento Caltabiano, a única concessionária há mais de 95 anos no mercado de automóveis. Mercedes-Benz, a marca que todo mundo confia. E Totality Imbra Blindados, garantia de 10 anos contra delaminação. Showroom na Avenida 9 de Julho 5345. Terminou agora há pouquinho a segunda sessão de treinos livres para o Grande Prêmio da Espanha em Barcelona. Lewis Hamilton fez o melhor tempo, 1:18.259. Daniel Ricciardo, da Red Bull, veio na segunda posição. Max Verstappen, também da Red Bull, em terceiro. Sebastian Vettel, da Ferrari, em quarto. O Valtteri Bottas, da Mercedes, na quinta posição. E Kimi Raikkonen, da Ferrari, em sexto lugar. Nesse domingo, 10h10 da manhã, a largada do Grande Prêmio da Espanha de Fórmula 1. E é claro que você vai ter aqui todas as informações com o nosso time da Velocidade.